皆さん、こんにちは。いらっしゃいませ。パラケンカイウチパラケンダスのメオカナオダジャピンヤコロリダエオソアビチです。ギンギンギラギラ。よろしくお願いします。セシャムイトベンウィンドウス。今日もあなたの心に散るマップ。Que bom que você veio assistir ao canal da Japinha Colorida mais um vídeo. Aproveita, faz comentário, dá like, compartilha este vídeo e fica à vontade para curtir e bora comigo. Pim! Mingau deliciosa de cacau em pó 100%. Opção deliciosa e reconfortante para um café da manhã ou lanche rápido. Como eu preparo? 1 litro de leite integral, 6 colheres grandes de maizena, amido de milho, 6 colheres de cacau em pó 100%, o açúcar é a gosto, dependendo do seu gosto. Em uma panela, coloque todos os ingredientes e misture bem, sem grumos. Leve a panela ao fogo médio, mexendo constantemente para evitar que o mingau grude no fundo da panela. Começou a engrossar e atinja a consistência desejada? Se preferir mais doce, adicione açúcar a gosto. Retire do fogo e sirva quente e aproveite. Finalize com uma pitada de canela em pó para um toque extra de sabor. Ai, que delícia!